Bom dia, boa tarde, boa noite, começando aqui mais um vídeo para vocês. Vou ensinar vocês a como criar um link personalizado para o seu WhatsApp, pessoal. Aquele link que você joga nos grupos, você joga no Facebook, no e-mail, qualquer outro lugar, e a pessoa vai lá, clica e ela vai parar direto no contato específico, no seu contato por uma casa, aí se você criou algum seu contato, a pessoa clicou lá, ela já vai parar direto no seu contato aí. Né? Muita gente usa aí para questões de vendas, outras coisas, né? Não sei qual que vai ser o seu intuito, mas eu vou ensinar vocês aí a como criar personalizado. Você pode criar também, com até como você, a pessoa clicou em cima, ela vai para o seu contato, né? E já vai ter uma mensagem pré-definida aí embaixo. É muito legal, galera. Vou ensinar vocês a como fazer isso. Então já deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho e receba notificações. Então bora pro tutorial. Já estou aqui, pessoal, com o meu celular, beleza? Estou aqui com o Google Chrome, meu navegador de internet. Não sei qual que vocês usam sobre navegador de internet aí, né? Mas pode usar qualquer um. Eu uso aqui o Google Chrome, tá? O link que nós vamos usar está na descrição do vídeo, beleza? O link que nós vamos usar está na descrição do vídeo, né? Que é esse aqui, ó. Você vai clicar lá, ele vai ser direcionado para esse site aqui. Esse site é onde nós vamos gerar um link para o WhatsApp. Então aqui ele vai pedir um e-mail, né? Não é necessário, beleza, pessoal? Não precisa colocar seu e-mail aí. E aqui ele vai pedir o telefone para você, beleza? O telefone que você vai criar o link aí. E aqui ele vai pedir uma frase, pessoal. Aqui ele vai pedir uma frase para você. Então você pode colocar qualquer frase aí. Não é necessário também colocar a frase, né? Tipo uma frase, essa frase só vai servir para uma conversa pré-definida que eu vou mostrar para vocês aqui. Não é necessário colocar. Por exemplo, eu quero colocar um olá, né? Pronto. É. Então ele vai junto com o link. Aí eu vou colocar aqui, ó, gerar link. Coloquei gerar link, ó, link gerado com sucesso aqui. E agora eu vou copiar link. Vou clicar aqui, copiar link, pronto. Agora eu vou no meu WhatsApp aí. Então vou abrir aqui meu WhatsApp, ó. Vou abrir em um contato meu aqui, um contato teste, tá, pessoal? Digamos que você quer enviar esse link para um contato seu. Fala, ó, esse aqui é o link do meu amigo aqui. Então você pode vir aqui e colocar colar e mandar. Você pode mandar esse link também no seu Facebook, no seu Instagram, pelo seu e-mail, beleza? Né? Para onde você quiser. A pessoa que receber, quando ela clicar em cima desse link, ela vai ser direcionada direto para esse determinado contato. Por exemplo, eu mandei para esse contato aqui. Aí esse contato aqui vai clicar em cima, ó. Clicou em cima, ele vai ser direcionado para este contato aqui. Aquela frase que eu coloquei, pessoal, ó, vai ficar aqui, ó, na barra de conversa. Se a pessoa quiser mandar, ó, por exemplo, se a pessoa quiser mandar aqui, né? Como eu bloqueei essa pessoa aqui, eu não consigo mandar. Mas é só clicar, puf, mandar e pronto, ele vai mandar de boa, beleza, pessoal? Então é isso aí. Você pode compartilhar esse link em qualquer rede social. Seja no Facebook, seja no Messenger, seja no WhatsApp, seja por e-mail, né? Enfim, em qualquer lugar. Clicou nesse link, vai ser direcionado direto para a pessoa que foi criado esse link, o número. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui, um forte abraço. Deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho e receba notificações. Fiquem com Deus e fui!